Olá, eu sou a Cláudia de Cássia do Pratique Francês, ça va bien? Hoje quero falar a respeito de focar em um material ou em vários materiais para se estudar a língua francesa. Bom, vamos falar hoje sobre focar em um material ou em vários materiais para a gente estudar a língua francesa. Bom, se você está aí no início dos seus estudos de língua francesa, então você deve definir, a princípio, um material e focar nesse estudo, né? Então a gente busca um material que você acha mais pertinente aí para você iniciar seus estudos, né? Na metodologia que você escolher e vai testando, né? As coisas que você gosta. Como você está estudando sozinho, você tem essa autonomia e você vai testando e vendo o que vai bem para você, o que você gosta, o que você não gosta. O que você não gosta, você descarta e vai buscando as coisas que você se adapta melhor, né? Então, nesse momento, você vai focar em um material que você buscou lá e vai testar, né? E aí, o que você pode fazer, que é muito importante também, se você achar que começa a ficar chato os seus estudos, né? No comecinho ali. Então, você pode e deve variar as formas de estudo desse mesmo material. Então, quando eu passo para vocês aí, para vocês começarem os estudos ouvindo um áudio e tendo a transcrição desse áudio aí, você deve estudar esse texto. Aí depois você pode variar ouvindo somente o áudio. Depois você vai só ler o áudio, depois você vai ouvir lendo, né, simultaneamente ali. Depois você tem a atividade que eu passo aí no meu curso de francês online, né, no meu grupo fechado. Eu vou passar outras atividades para você fazer neste mesmo material. Então isso vai ajudar a fazer com que ele não se torne chato, né, e que você vai poder se exercitar, né, fazendo muitas formas diferentes aí com o mesmo material. Aí, a partir do momento que você já tem um maior entendimento aí do idioma, que você tem mais conhecimento de vocabulários, aí sim é interessante você já modificar um pouco o material. Você já pode ouvir podcasts aí que tem, você pode assistir filmes com legendas em francês. E aí você vai diversificando um pouco mais o material. Então, a princípio você tem, né, eu aconselho, né, a você focar mais em um material apenas e fazer essa mudança na forma de estudo, né, das atividades. E aí, com mais entendimento, você pode variar os materiais, né, ouvindo podcasts, assistindo filmes com legenda em francês, documentários, né, lendo trechos maiores aí de livros e aí buscando os assuntos de sua preferência, né? Porque aí você já tendo mais conhecimento, você já consegue buscar coisas mais específicas, né? Por exemplo, gastronomia, esportes, filosofia. Então aí você vai poder rumar, ir em, né, em direção às coisas que você mais gosta. Então o aprendizado será muito mais gostoso, né? Não ficará chato. E mesmo aí, nesse momento, você também poderá diversificar aí a forma de estudo, né? Mesmo que você pegue aí um texto que você goste de gastronomia ou algum um assunto relacionado a esportes, você pode também buscar o áudio, você pode escrever, você pode ouvir em francês e escrever em português, ou então você pode escrever em francês e depois escrever em português. Então, há várias atividades que você pode fazer para que esse estudo seja muito mais eficaz, tá certo? Então, a dica é você focar no início, no material só, né? E para que esse estudo não seja chatinho, você pode modificar as atividades, né? Alternando aí, ouvindo, ou só lendo, ou ouvindo e lendo. E aí, quando você tiver um pouco mais de conhecimento, você pode alterar os materiais aí para você aprender a língua francesa, tá certo? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, curta, compartilhe com outras pessoas que gostam da língua francesa. E vou deixar aqui embaixo ou aqui em cima o link do meu livro digital, As 5 Etapas para Aprender Francês do Zero. Vai lá, se você ainda não baixou, vai lá, se inscreva e baixe no seu computador totalmente gratuito. Lá tem essas 5 etapas para você já implementar aí nos seus estudos da língua francesa, tá certo? Um forte abraço e até o próximo vídeo. À très bientôt!